Presta atenção. Eu não sei o que eu tô fazendo, não. Tô orando. Eu fiz o seu 4G acabar? Não assume esse B.O. não. Pô, tô tão perdido quanto o Larry. Legal que quem mandou o versículo foi a agiota. A agiota não pode mais ser crente? Gente, tô perdido. Tô perdido. Se tem uma parte que vocês querem me ajudar, pode ser essa, viu, gente? Senão nós vai ficar aqui mais 40 minutos. A sequência das portas. A gente olhou algum número? Eu tenho um isqueiro! De uma pedra! Mano, eu fico tão desarmado sem meu Game Boy. As portas fazem uns sons. Sério? Faz não, porra. Faz? Pera, eu não tô ouvindo. O que tá fazendo som é a música. Ó, agora tocou. Essa não. A música tem sino também, porra. Tá maluco? Aí eu não vou chegar em lugar nenhum nunca. Ah, mano. Não. Não o quê? Muta a música. Mano, não. Tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Ó, aqui não fez som nenhum. Cadê? Cadê? Não tem som, mano. O sino é da música. Caralho, vocês são muito filha da puta. É pra me ajudar ou pra me atrapalhar nessa porra? Vou dormir, vai lá, vai lá. Antes de entrar é pra fazer som. Como assim? Tá. Essa aqui faz barulho. Beleza. Beleza, beleza. Essa aqui. Beleza. Não. Essa aqui. É o capeta chamando. Ai, meu Deus, o demônio me achou, gente. Porra! O que vocês falaram que era sino? Beleza. Porta. Tenho que descobrir como abrir esse maldito portão. Aqui não faz nada. Aqui desativa. Aqui ativa os dois. Aqui ativa. Aqui desativa. Ué, aqui tinha ativado os dois não. Puta, como é que eu vou pra cá sem ativar? Essa aqui. Desativar. Caralho! Do nada o jogo começou a exigir meu cérebro. Logo a menor opção que eu posso oferecer. De repente, assim. Mano, foda que eu vim pra cá. Ele ativa dois? Por que ele ativa dois? Mano, eu não... Fala! Fala, fala! Fala dele! Fala dele, vai! Vai! Critica, critica! Critica, velho! Caralho, eu sabia o que eu tava fazendo, velho! Tinha certeza do que eu tava fazendo! Tirando!
Oi, Sally. Gente, eu sou Sally. Oi, Sally. Eu sou Sally. Oi, Sally. Puta, peraí. Mano, essa música atrapalha demais, mano. Meu Deus do céu, como essa música atrapalha. Aqui. Aqui. Não. Aqui. Não. Aqui. Não. Gente, eu tô fazendo. Aqui. Eu tô fazendo a mesma coisa. Eu tô fazendo o mesmo processo, ó. Eu entro na última, vou pra outra última. Não, calma aí. Bom, então provavelmente não deve ser pra eu. Caralho. Agora é sem som. Mano, faz sentido isso aí. Faz sentido. Pior que faz sentido isso. Tipo, pode ser que não seja, mas faz sentido. Será que faz sentido? Ou será que eu só tô seguindo uma dica que não faz sentido? E aí eu tô ficando. Vai! Gênio! Caralho! Gênio! Gênio! Promovido! Virou dono do canal, parabéns! As lives agora são suas, já já eu te passo a senha no inbox. Nice, nice! Um livro velho com a capa de madeira. Tem um círculo preto esculpido na capa que é feito de outro tipo de madeira. As frágeis páginas verdes são cobertas de símbolos pintados. Não faço ideia do que são, mas deixam um gosto amargo na minha boca. Tá lambendo o livro? Ah, não. Ah, não. Mano, é muito difícil. É muito difícil cagar duas vezes, mano. Diego Dezu, obrigado pela raid. Todo mundo tá vindo do Diego, sejam muito bem-vindos. Eu sou o Scott, estamos jogando bem lá na frente de Sally Face. Sejam bem-vindos. Se quiserem dar um followzinho aí, fiquem à vontade. Caralho, gente, eu tô perdido. Eu não tenho como cagar duas vezes a resposta. Uma vez até vai, mas duas é pedir demais. Tá que pariu, gente. Caralho, aí vai ser foda. Não tem como eu pisar aqui. Sempre dá pra cagar duas vezes. Olha que sempre é muito tempo, gente. Eu era viciado em Sally Face. Mano, o jogo é bom, hein? O jogo é bom demais. Tá ativado lá na ponta. Mas eu não posso pisar aqui, mas que cacete. Vai, anota aí. Anota aí quanto tempo eu fiz isso aqui e em quanto tempo o Psycho vai fazer, velho. Psycho com aquela cabeça gigante vai ficar 3 horas para passar dessa parte. Coitado de quem tiver que editar o vídeo. Coitado de quem tiver que editar o vídeo. Pelo amor de Deus. Hey, bem na hora. Achei que temos que puxar essa alavanca ao mesmo tempo para abrir o portão. Tinha comigo, tinha comigo. Acho que andamos em um círculo gigante. O quarto atrás do portão deve ser o centro. O último que falta. A Ashe tem que estar aí. Pô, se não tiver também, a gente desiste, né, mano? Não tem muita opção. Hã? Pô, essa? Ah! Ué! Nunca é isso! Nunca é isso! Eu quero usar isso aqui! Ah, é isso sim, eu só não tinha examinado ainda. Eu acho que essa coisa estranha da mesa da senhora Parkerton é algum tipo de chave. E caralho!
Tá, porra, vambora. Uou. O Psycho com a cabeça vai apertar todos os botões ao mesmo tempo. Puta merda. Vambora, vambora. Eita, pô, já entrei, agora que eu vi. Meu Deus, cara. Tem demônios? Tem demônios? Ai, que susto, caralho. Eu achei que ela... Ai, ai. Ai. Ash! Ash, você tá bem? Ash? Ela tá... Ela ainda tá respirando. Rápido, me ajuda. Caralho, que susto, mano. Hã? Ela acordou. O que houve? Onde estamos? Cara, você caiu daquela despensa de lixo. Eu achei que tivéssemos te perdido pra valer. Ainda bem que te encontramos. Você tá bem? É, eu acho que sim. Só um pouco tonto e dolorida. Nenhum osso quebrado. Bom, pelo menos não o meu. Mano, Ash, você não iria acreditar no que a gente passou pra te encontrar. Foi tudo graças ao Sally. Ele teve uma daquelas visões bizarras e daí ele achou um tipo de porta secreta no porão. E daí a gente desceu umas escadas medonhas pra porra e achamos esse templo desse culto maluco. Caralho, ele tá falando pra caralho, você não acha não? Ou sei lá que porra é essa aqui embaixo e tinha um monte de cabeça quebrada, armadilha, labirinto e Todd. Caralho, o Todd tá segurando a entrada do portão. Uou, isso é demais pra digerir, não acredito que tudo isso tá bem embaixo do prédio. Obrigado por não desistirem de mim. Não sei o que faria sem vocês, garotos. Ela tem um... O quê? Ele tem um novo canal na Twitch. Mano, o Psycho é um vagal, velho. Então, o que faremos sobre tudo isso? Senhora Packerton matou muitas pessoas. E a mortadela... Nós não podemos ignorar isso. Definitivamente não. Ao julgar pelo que vocês disseram sobre as salas internas do templo e sobre o apartamento da senhora Packerton, é possível que ela tenha se envolvido no ocultismo também. Mesmo que a Eita porra! Vai com calma, amigo. Vai com calma. Vai com calma que não tem pressa. Feriado. Mesmo que a congregação tenha se dissolvido há muito tempo, ela pode ter encontrado essa porta assim como nós. Ou talvez ela seja o último membro que sobrou, tentando continuar quaisquer que sejam os planos deles sozinhos. Você não acha que ela está tentando trazer o demônio de olhos vermelhos de volta, acha? Espero que não, mas estaremos preparados caso ela esteja. Cara, nós precisamos impedi-la. De preferência, sabe, antes que isso aconteça. Eu sei que chamar a polícia não é uma opção. Talvez nós deveríamos chamar a polícia estadual ou o FBI. Ah, tá bom. Caralho, simples, né? Fácil. Pelo menos dessa vez nossos pais não podem negar o que está acontecendo. Eles vão nos ajudar quando mostrarmos o que há debaixo desse edifício e o que a senhora Packerton tem feito. A Ash tem razão. Nós devemos envolver nossos pais dessa vez. Mano, que genial. Talvez nós devêssemos matá-la. O quê? A senhora Packerton. Talvez nós devêssemos só matá-la logo. Ela é velha. Não deve ser difícil. O que você tá falando, cara? Nós não podemos simplesmente matar alguém, Larry. Nós seríamos tão ruins quanto ela. Normalmente, eu seria contra ferir outras pessoas. Mas nesse caso, Larry pode estar certo. Todd, Larry, sério, gente? Pense em todas as ocorrências estranhas e inexplicáveis que acontecem nos apartamentos Edson em Knockville. Quanto mais penso nisso, menos provável parece que a senhora Packerton está fazendo sozinha. Ela deve ter ajuda de fora. Isso iria explicar o encobrimento do Charlie e do caso do assassinato da família Holmes. Não tem como saber até onde essa corrupção vai. Awe, obrigado. Caralho. Eu acho que faz sentido. Sol, você disse algo semelhante hoje cedo também. Eu não sei, mas talvez isso seja mesmo da nossa responsabilidade. Talvez. Sabe, as maiores preocupações que os adolescentes normais têm são coisas estúpidas, como ser popular ou ter um cabelo bonito. Mas a gente não. Nós só temos que nos preocupar em salvar o mundo, eu acho. Sei lá, né? Isso que me mata a véia mesmo. Então, o que houve? Decidimos que era melhor deixar pro dia seguinte. Já estava quase de manhã mesmo, e todos estávamos completamente exaustos. Mas e a professora? O que vocês fizeram? Vocês avisaram a polícia? Não precisamos.
Acabou que a Pemberton sofreu um acidente de carro voltando para casa naquela noite. Ela e outro motorista faleceram no impacto. Quê? Nossa, isso é bem conveniente. Pode pesquisar você mesmo, se não acredita em mim. Estava na primeira página do jornal no dia seguinte. A amada professora de Knoxville morta em acidente de trânsito causado por motorista bêbado. Mas claro, você não vai encontrar nada sobre os corpos no apartamento ou sobre como ela estava alimentando os alunos com carne humana. Tudo isso foi encoberto. Entendo. Que? Boa noite, Kali. Obrigadão pela presença. Na verdade, a maioria dos adolescentes acha que pode... Que? Acha que tem poder e faz vídeo pro YouTube. Quê? Eu não me importo se você não acreditar em mim. Essa é a verdade. E você tem... E você disse que iria ao ar sem cortes. Não se preocupe, Sal. Nossa conversa será... Irá inteiramente ao ar. Eu sempre mantenho minhas palavras. E acho que as pessoas vão ficar muito interessadas no que você tem a dizer. Todos estão te assistindo agora. Você falou com muito carinho da sua amiga Ashley. Vejo que vocês eram muito próximos. Você chegou a considerar a Você chegou a considerá-la sua melhor amiga junto com Larry, Johnson, Todd Morrison, certo? Sim. Você já viu isso? O assassino Sally Face. Julgamento hoje por assassinato em massa, incluindo sua família inteira. Fontes dizem que o procurador irá chamar Ashley Campbell para testemunhar contra o assassino Sally Face. Campbell é uma amiga de longa data de Sally Face, e eles foram ditos muito próximos em seus anos de ensino médio. Caralho. Que isso, cara? Como assim? Cara, não sei passar, cadê meu mouse? Gente, eu não sei passar de página. Gente, o jogo vai acabar aqui. Não sei passar de página. Gente. Gente, eu acabei com o clima. Gente, eu acabei com o clima. Eu não sei pular a página, velho. Meu mouse não entra na tela. Cadê, velho? Gente. Passou. Nossa, eu acabei com o clima do... Gente, nossa, eu acabei com o clima do jogo. Mano, eu acabei com o clima do jogo. Meu Deus, cara. E o Todd? Você me disse que ia contar sobre o Todd. Ah, certo, claro. Nós gravamos uma sessão sobre o Morrison ontem. Ele ainda está no hospital após o que aconteceu naquela noite. Mano, eu acabei com tudo, gente. Ele chorou e eu acabei com... Mano... Filha da puta de jogo, não me deixa clicar, velho. Ele ainda não está lúcido, não reage, não fala, então não conseguimos o entrevistar. Falamos principalmente com seu médico. Eu sinto muito, Sal. Aparentemente, Morrison não mostra sinais de melhora. Na verdade, sua condição tem piorado. Eles dizem que o dano que ele sofreu naquela noite é irreparável. Caralho, ele tá com barba! Ele não consegue distinguir fantasia e realidade, e só quer morrer. Quando negam a morte, ele se torna extremamente agressivo. Eu tenho que ajudá-lo. De algum jeito, eu preciso ajudá-lo. Até mesmo os médicos e profissionais treinados não conseguiram ajudar o Todd. Por que você acha que você conseguiria? Porque eu sei a verdade. Eu sei o que realmente aconteceu. Eu sei o que há de errado com o Todd. Que isso, cara? Que isso, cara? Sharingan! Sharingan, velho. O demônio entrou nele, mano. Caralho. Boa noite, Duda. Boa noite, dorme bem. Obrigado pela presença. Que bonito. Caralho, eu mando muito no rock and roll. Caralho, eu mando muito no rock and roll. Eu mando muito no rock and roll. Tô acordado, já acordei. Caralho, quanto remédio.
tá tudo de ponta cabeça, meu Deus, eu tô louco. Cara, eu tô louco, tem várias casas misturadas. Saída? Que joguinho gostoso, mano, muito bom. Ih, caralho. O diabo. Vou falar com o diabo. Beelzebub! Quem é você? Eu sou Lord Beelzebub. Não consigo ler isso com seriedade. Uou, sério? Então você é tipo o diabo? Não, este é um apelido concedido a mim por meus familiares. Família pode ser difícil. De fato. Já volto, na real, já volto. Você acabou de chegar. Não, você não pode passar por minha porta. Você deve admirar minha arte primeiro. Sua arte? Sim. Na escuridão existem cinco. A quinta você não deve ver. Das quatro artes restantes, você deve vislumbrar três. Tendo feito isso, informe. Certo. Você quem manda, Edgar? É Beelzebub. Lorde Beelzebub. Tá bom, Zebu. Já volto. Caralho, velho. Tá, vamos... Que ordem vocês querem? Vai, vai. Vou deixar vocês escolherem os números. 1, 2, 3 ou 4? 3, 2, 1? Vocês que sabem, vocês que sabem. Eu só vou entrar na porta. 5. 5 tá fechada, porra. 3, 4, 2. 3, 4, 2? Tá bom, vou na 3. Caralho, caralho. Adassa Depsed. Eu estava quebrada antes dele me encontrar, despedaçada e perdida. Então, ele olhou para o meu rosto e me viu inteira de uma vez só. Depois de ser descartada por todos os outros, após anos não sendo vista ou ouvida, ele me viu. Nós estamos apaixonados. Tudo estava perfeito, até que tudo se despedaçou novamente. Agora só há dor. Adassabasebesed. Que isso? O que quer dizer isso? O que quer dizer isso aqui, gente? Que porra é essa? Abaixa um pouquinho a música, abaixa. Ih, não dá. Não dá. Não dá. Bem que eu queria. Tá trancado. Ué? O que que é isso? Puta! Tá? Putz, caralho. Não vai ter... Não vai ter. Tem que ser outra parada. Tá, deixa eu ver. Que isso? O que fizemos para merecer tal sofrimento? Eles estavam determinados a devorar cada um de nós. Nada podia detê-los. A luz ardente dos deuses se apagaram. Seus olhos vigilantes se tornaram um grito de horror. Então tudo ficou preto. Tá bom. Tá bom. Aquela lá tinha um colchete, esse aqui tem um DF invertido. D invertido F. NP. Ué, mano, mas não bate a conta, velho. Não bate a conta de símbolo, porra. Ai, que porra é essa? Houve uma batida na porta e eu pude ver novamente. Eu era eu mesmo outra vez. De repente, forçou minha mão. E esta tal liberdade se revelou como uma mera ilusão. Eu fui forçada a assistir tudo, prisioneira em minha própria mente. Eu fiz coisas terríveis, coisas imperdoáveis. Porra é essa, caralho? Tá, teve DF, teve... Puta que pariu. DF, NP e esse colchete. Como é que nós vai fazer? Ué, não é isso? E agora, gente? Põe o símbolo da porta 3 nos 3. Mas o da porta 3 não era NP? Boa noite, Luca. Obrigadão pela presença, mano. N. O som tá todo bugado. Não, meu, o som tá assim mesmo. Caralho, gente, eu não faço ideia do que fazer aqui, pra falar a real. Não, são números? Como assim números? Calma.
Ah, não! Depois que eu tinha visto os três, eu não tinha que falar com ele? Ou eu tô confuso? Pera aí, olhos vigilantes. Eles são repletos de dor e arrependimento. Ah, só isso? Pecado deles. Eles estão sentindo muita dor. Ah, Deus, acabou. Eles tiveram o coração partido. Que bosta. Uma vez que atravessar aquela porta, não terá como voltar. Não, mas calma aí. De nada. Até mais, Bubs. Calma aí, calma aí. Não, eu quero entrar nas outras. Mano, NP. Ah, tá. O N é 1. Então vamos lá, ó. N1. Opa, não era pra cá. Em breve nós partiremos. E eu com isso. N1. O 2 é o DF. E o 3 é o colchete, então. Tá. Vamos lá. N1. 2 é o DF, né? E o 3 é o colchete. Gente, eu quero ir embora dessa parte. Alguém poderia fazer a boa? Alguém poderia fazer a caridade? Pai, foi mal, apertei sem querer. Traços? Quer pegar o quê? 3 em cima? 2 no meio? Mano, 3 é o colchete. Tá. Tá, vamos lá. 3 é o colchete. 2 é o N. Ué? Não era pra ser isso? Calma, não entendi. Conta os traços dos símbolos. Coloca os símbolos que você não viu. Era o quê? 2 é o D. Não tô entendendo a lógica. 2 é o D. E aqui é o N? Ou aqui é o N? Não tô entendendo a lógica do bagulho. Contar os traços não vai mudar, porque eu não tenho que pôr número, gente. É isso que eu não tô entendendo. Ô, caralho. Eu sinto muito. Volta pros pontos. Nem tem P, né? Isso que é foda. Era pra ser N aqui, porque é 1. Conta os traços e bota a forma que tem o mesmo número do total. Faz sentido. Isso faz sentido. Isso faz sentido. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse é o 2. Tá, vamos considerar que no 2 tem a 6. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá, vamos lá. Vamos considerar que seja isso então, hein? O 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8? 3 é 8, então. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza, agora é 1. Agora é 1, vambora. Caralho, essa aqui é só pros Big Brain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Caralho, tô cérebro como exercitando aqui, ó. Porra. 7, né? 1,
2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá na ordem errada? Será que é o contrário? Caralho, aí fodeu, hein? Acho que eu troquei a porta 1 e 3 pelo mesmo. Mas obrigado, gente. Vocês são anjos na minha vida. Vocês são anjos na minha vida. Caralho! Gente, sua alma foi corrompida pela escuridão, pela fome, pelo isolamento. Ela sofreu muito. Através de nossa união, nós a salvamos. Nós somos os ecos eternos do esquecimento. Nós somos tudo que existiu e um dia existirá. Caralho. Tem símbolo aqui, será? Eu tô andando sozinho, porra. Que isso? 342-697. 342-697. 342-697. 342-697. 342-697. Eu vou poder mesmo entrar aqui, gente. Eu queria entrar aqui. Pelo visto não vai rolar, né? O bichão tá de mau humor pra caralho. Eu queria entrar na 5, mano. Tô no espaço. Opa! Ligar. Eita porra, caralho! Mesmo? Mesmo o quê? Não entendi. Cada quarto é uma aventura? Cada segundo nesse jogo é uma aventura. Perdido. Ih, caralho, porra. E que isso, cara? Olá? Tem alguém me ouvindo? Tem alguém aí? Por favor, eu preciso de ajuda. Eu não consigo lembrar quem eu sou. É tão escuro aqui. Eu me lembro de uma luz ofuscante. Então uma dor horrível tomou conta do meu corpo em chamas. Então eu acordei aqui. Eu não consigo me livrar dessa sensação de perda e desespero. Eu morri? Vou ficar te devendo essa informação, viu, minha filha? Com todo respeito, hein? Cadê minhas fitas? Me dá minhas fitas. Quero fita. Oxi! Gente... O quadro do Totoro. Caralho, que foda. Carregador. Hã? Onde está meu celular? Eu tenho inventário? Não. Caralho, que foda. Ô, louco, eu fiquei milionário. Fiquei rico, foda. Porão. O que, que tem pra cá? Uma porta que não fala pra onde é. Cheia de lixo. É, por que, que tem essa porra desse quarto se não tem nada? A plantinha. Andar de cima. Minha cozinha. Caralho, minha casa é enorme. Que é isso? Favela venceu, gente. Favela venceu. Favela venceu. Minha casa é enorme! Quarto do sol. Vou entrar no porão antes de qualquer coisa. Ah, ainda tem o meu gato, filha da puta! Que horas são as lives? Quê? Hã? Não tem nem dia, como é que eu posso te dizer a hora? Eu aviso no Twitter sempre. Cara, sério, de onde você tira esses adesivos? Beleza. Não, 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 não quero sair, não, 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 não. Tá louco? Adesivo do Alan? Caralho! Que isso, cara? Caralho, que? A bandeirinha do Brasil ali embaixo. Que foda. Caralho, que da hora, que da hora. Tá, deixa eu ver o que mais eu posso ver. Aqui eu já entrei. Vou subir pra ver o que tem no lugar de cima. Só
São as pessoas que jogaram o jogo, o criador colocou na homenagem. Pô, eu também joguei o jogo, e aí? O que você quer dizer com isso? Eu joguei o jogo. Não, sua pergunta não faz sentido. Neil. Bom dia, Saulo. O que aconteceu? Oi, Neil. Sem Maria Chiquinha hoje, hein? Acho que nunca te vi de cabelo solto, quase não te reconheci. É, pois é. Tá se sentindo bem, cara? Você parece meio fora do ar. Estou bem. Você tem dormido bem? Eu te ouvi levantar algumas vezes ontem de noite. Tem café fresco lá embaixo. Tem café fresquinho lá embaixo. Cara, tu acabou de falar isso. Você devia tomar um pouco. É, vai te fazer bem. Eu nunca começo o dia sem minha dose de cafeína. Valeu. Eu acho que eu só estou um pouco cansado. Sem problema, Saulo. Para de me chamar assim, seu filho da puta. É o namorado do Todd? Caralho. Mas por que ele tá na minha casa, cara? Vai embora da minha casa, porra. Vai pra sua casa. O Neil ama essa coisa, mas eu odeio o sabor. Ô louco. Eles estão morando junto? Todo mundo? Ah, tá. Oh, nem vi que tinha um banheiro, mano. Eu entrei sem querer. Eu entrei sem querer aqui, velho. Meu Deus do céu. Como é que eu vou embora mesmo? Esqueci como é que eu tinha ido embora. Como eu vou embora, gente? Eu tinha ido embora, mas não lembro como vai embora. Pelo porão? Ah, tá. Obrigado, gente. Obrigado. Vocês são anjos. Mas acho que os... Mora, acho que o Sol com o Todd e o Neil. Mas o Larry não mora junto, não. Não participei da live passada, mas cheguei agora. Tá em qual episódio? Acho que 3. 3, gente? 3, né? Não deu transição? Acho que é o 3. Caralho, quarto? Nem apareceu. Apareceu? Acabou de dar um upgrade no cadeado e não sei a combinação. Gente, o número que eu acabei de falar pra vocês. 3, 4, 3, 3 o quê? 3 o quê? 3, 6, 3, 4, 2, 6, 9, 7. Podia ter alguma coisa errada? 3, 4, 2, 6, 9, 7. Gente, não é esse número não, viu? Não é esse número não, viu, galera? Lamento informar que eu acho que a gente tá preso fora de casa. Não é mais fácil eu só perguntar? Não é mais fácil eu só perguntar pro maluco? Ele vai te passar depois? Então, vou perguntar, porra. Vai, mano, qual é a senha dessa porra, cara? Tá me escondendo segredinho? Você viu meu celular? Vai, vamos com calma. Não encontro em lugar nenhum. Ah, é? Eu encontrei lá fora ontem de noite na varanda. Não seria bom que ficasse lá. Então eu trouxe pra dentro. Quase esqueci que estava com ele. Ah, então me dá, cara. Sem problemas. Acontece com todo mundo. Aqui está, cara. Pô, obrigado. Cadê o Todd? Ele tem aula hoje de manhã. Ah, certo. Como vai a caça aos fantasmas? O Todd comentou que estava bem devagar ultimamente. Devagar? Ah, bem que eu quis... É, quer dizer, é devagar. Tá bem parado. Vocês garotos estão tentando me proteger de novo, não é? É gentil da parte de vocês, mas vocês sabem que eu sei me cuidar, né? Além disso, eu sou 2 anos mais velho que todo mundo aqui. Caralho. É que... É só que a gente... Sim, eu sei. 4 amigos fizeram um pacto 5 anos atrás e eu respeito a lealdade por trás disso. Na verdade, eu acho que isso é bem fofo. Falando de fofura, ouvi dizer que a adorável Ash está vindo pra cidade hoje. O lobo solitário dos 4 cavaleiros retorna. Tá animado? Nós devemos nos encontrar hoje tarde. Então... Isso é um não pra animação? Não é isso. Eu mal posso esperar pra vê-la. Eu só estou, sabe, meio cansado hoje. Ainda tem café lá embaixo chamando seu nome. Sally Face, vem pegar um pouco. Eu gosto dele. Ele é legal. Eu gosto dele. Você vai ter que ser um pouco mais específico, Bela Adormecida. Ontem de noite eu achei que tinha escutado algo como uma sirene estranha. Não ouvi nada assim. Talvez o Gizmo estivesse assistindo TV? Não era bem isso. Era quase como uma... Ah, deixa pra lá. Provavelmente foi só mais um pesadelo. Caramba, tem certeza que tá bem? Sim, tô de boa. Porra, tô de boa pra caralho. Pô, meu filho, eu só pergunto o código.
Ah, droga, trabalho. Eu tive que cobrir o turno da manhã hoje. Tenho que correr, Saulo. Te vejo mais tarde. Me passa o código, irmão! Deve estar aqui em algum lugar, gente. Tem um bilhete do Todd pra mim. Cadê? Cadê? Sal, here's the new code. 4035364. A gente ia ficar tentando até amanhã, gente. A gente ia ficar tentando até quarta-feira que vem, velho. Que eu perdi? Ah, muita coisa. Um mundo extremamente diferente. Opa, Gizmo. 4035364. Vambora, vambora. 4035364. Bora! Vambora! E caralho, isso aqui é meu? Eu nem acredito que já estamos trabalhando nisso há 5 anos. Parece que quanto mais conexões encontramos, menos sentido tudo isso faz. O chat todo anotando. Mano, se vocês não estivessem me ajudando, eu tava fudido. O culto ainda está operando? Se sim, então onde estão todos os membros? Caralho, eu juntei até a lâmpada do bagulho lá, ó, ali em cima. Mesa de trabalho. Foi legal do Rob financiar nossos novos equipamentos. Quando ele descobriu o que, estávamos fazendo, ele basicamente achou que nós éramos os próximos... Os próprios pega-fantasmas modernos. Tá, e aí? Meu telefone me lembra dos velhos tempos de walkie-talkie, usar. Está sem bateria, vou ter que deixá-lo carregando um pouco. Cadê o carregador, caramba? Coisas. Não... Gente, cadê meu carregador? Eu tô com a impressão que eu tô esquecendo alguma coisa aqui, velho. Ai, caralho, que susto, porra! Eu nem vi que eu apertei o botão, porra! Fantasma. Eu vi a fraca silhueta de um homem. Há algo de importante sobre ele. Eu posso sentir como uma memória distante no fundo da minha mente. Sua imagem é passageira. Ela pisca diante dos meus olhos e some outra vez. É como se ele estivesse preso em uma realidade paralela. Um fantasma fora do meu alcance. Ah, 3, 4, 2 é a ordem das fitas. Ou talvez eu seja o fantasma e é ele que reside na Terra dos Vivos? Eu já gritei tentando chamar sua atenção, mas não acho que ele possa me ver ou me escutar. Pô, que merda. A boca dela é um pouco estranha. Pô, nada, que isso? Imagina. Tudo normal por aqui. Mano, eu acho que não tem mais nada pra fazer aqui não, né? Sei lá, né? Uff. Perdido demais, velho. O jogo não pode me deixar livre assim não, que eu me perco, mano. O carregador tá no quarto? Não sei. Só um aviso pra prestar atenção. Não faz parte do plot, mas tem como não achar duas fitas, se não me engano. Ah, pera. Ah, coloquei pra carregar. Beleza. Vai lá na frente. Quando eu tentei ir lá na frente, ele falou que tava muito sol, esse filho da puta. Você vai terminar esse capítulo hoje? Mano, depende do quão longo ele for, gente. Ah lá, ele não vai, esse desgraçado. Passa protetor, caralho. As fitas são bem escondidas, então tem que explorar o mapa. Tá, mas é só aqui, né? Tá de máscara? Ué, passa protetor em cima da máscara, sei lá. Não tem nada que eu possa interagir, mano. Esse bagulho tá me deixando agoniado. Pô,
vai mexer na flor. Não, pera. Aqui é meu quarto. Aqui é o quê mesmo? É, aqui é o quarto vazio. As fitas estão nesse capítulo todo. Mas aí que tá, o bagulho é só aqui, gente? É só na casa? Ou vai ter mais pra frente? Senão eu vou ficar procurando aqui igual um idiota e não vai ter nada. Nosso próprio mistério local em outras notícias. Os moinhos da Noxville foram tomados por chamas durante a manhã. Bombeiros correram para a cena, mas quando finalmente conseguiram controlar o fogo, a maior parte do prédio e materiais já haviam sido destruídos. A fábrica tem sido uma grande fonte de empregos para a nossa pequena cidade desde 1934. Essa foi a terceira vez que o edifício pegou fogo, mas a devastação nunca foi tão grande. As autoridades acreditam que o fogo foi provocado por alguém, mas não puderam dizer mais nada sobre o assunto. No começo do ano, completou-se um ano do incêndio anterior, o segundo pior dos três, onde 20 pessoas morreram. Por sorte, dessa vez não houve vítimas. No entanto, três trabalhadores da fábrica estão hospitalizados com ferimentos leves. Atualmente, não está claro se os proprietários terão recursos para reconstruir a fábrica. Eles estiveram em um lento declínio durante a última década e têm lutado financeiramente. Se eles não reconstruírem, muitas famílias perderão a sua principal fonte de renda. Informaremos assim que novas notícias chegarem. Tá bom. Consigo jogar um place? 1934? O que que é? Ah, tá. 1934. Caramba, é até isso? Não é possível. Não é só na casa, não. Ah, tá. Mano. Veio 3AD. Foi mal. Não tem nada a ver com isso, mas foi mal. Vê se o celular já carregou. Ué, mano, vocês me falaram pra ficar cafuçando o bagulho. Tô cafuçando o bagulho. Olha, deu pra tocar. Olha, eu toco. Que da hora. Oi, Hayley. Parece que está carregado agora. Tem uma nova mensagem do Larry. Cadê? Tá acordado? Agora tô. O que foi? Tem algo de errado nos apartamentos, Edson. Além de fantasmas e um porão bizarro? É sério, tô indo aí. Me dá uns minutos. Beleza, avisa quando estiver pronto. Pronto? Caralho, eu tô com medo de pular ou perder alguma coisa, gente. Mas, porra. Não sei. Pronto. Sei lá, velho. Não sei. Só não sei, gente. Tô... Já andei pra cima e pra baixo. Calma aí, cara. Eita porra. Episódio 4. Começou agora, vocês são maluco. Falei, vocês são tudo louco. Tudo isso parece ser uma mudança dramática da sua história original, Sr. Fisher. Não é verdade que você declarou inicialmente que não havia contato com Larry Johnson? Sim. Então você admite ter mentido em suas declarações originais? Sim, eu estava em choque com o ocorrido e pensei que a verdade só iria piorar as coisas. Que ninguém iria acreditar em mim, eu não sabia mais o que fazer. E como podemos confiar em qualquer coisa que você diz agora? Como vamos decifrar o que é verdade e o que é mentira? Tudo o que me resta é a verdade. É importante que as pessoas ouçam o que tem a dizer. Se elas acreditam ou não, bem. Eu espero pelo bem delas que acreditem. Isso é uma ameaça? É um aviso. Você quer nos fazer acreditar que ainda há um assassino solto em Knockfell? Que todas as provas apresentadas hoje... O sangue das vítimas em suas roupas e pele, suas impressões digitais na arma do crime, a filmagem de segurança, as testemunhas oculares, que todas essas coisas foram um tipo de armação criada por quem? O departamento de polícia? Se o tribunal me permite, eu gostaria de continuar meu testemunho. É importante que a história seja contada em ordem cronológica, para evitar que os detalhes sejam levados fora de contexto. Bom, mais do que eles já foram. Irei permitir. Por favor, continue com seu testemunho, Sr. Fisher, mas tenha em mente que estaremos aguardando por respostas a essas perguntas apresentadas pela acusação. Tudo será respondido. Então prossiga. É. Eu tô te dizendo, cara, tem algo muito errado acontecendo.
Você viu o demônio outra vez? Não, eu não vejo desde que nós explodimos há anos. Eu achei que cada centímetro do apartamento com o Super Gear Boy hoje... Eu chequei cada centímetro com o apartamento... do apartamento com o Super Gear Boy hoje de manhã e não achei nada. Todos os fantasmas sumiram há semanas. Isso é um pouco estranho, mas quem disse que isso é algo ruim? Vai que eles finalmente conseguiram seguir em frente. Eu não sei, cara. Eu tenho sentido algo horrível. Tipo, alguma coisa debaixo da minha pele rastejando por aí escondida fora do meu campo de visão. É tipo a calmaria antes da tempestade ou alguma merda assim. Eu consigo sentir se aproximando. O quê? Que déjà vu, eu tenho sentido isso também. Como se tudo estivesse coberto de névoa. E logo ali, no meio dela, tivesse algo só esperando pra atacar. Sim, exato. Seja lá o que for, está vindo dos apartamentos. Então você vem dar uma olhada ou o quê? É claro que eu vou. Yeboy. Devíamos chamar o Todd? Ele tem aula hoje. Ah, certo. Eu estava esperando que ele tivesse alguma invenção nova ou sei lá. Ele esteve trabalhando em algo, mas acho que ele ainda não terminou. As modificações da guitarra estão prontas, mas o Todd ainda não me mostrou como usar, então é melhor não mexer. Espero que funcione melhor do que aquela caixa que ele fez no ano passado. É, eu prefiro manter minha guitarra em um só pedaço. Ler virou humilde. Pode crer, né? Então, já está tudo empacotado? Quase. Quero terminar de levar tudo esse fim de semana. Vai ser legal finalmente sair daquele porão. Legal, o Todd disse que não... Legal, o Todd disse que nós podíamos usar a van também. Show! É. Que porra é? Dá pra entrar aqui? Não, né? Cemitério, foda-se. Phelps! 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 Deus vê tudo. Edson Apartments. Chegamos? Bora. Parece que você estava certo sobre aquela tempestade. Ué, por quê? Por quê? Certo, vamos lá. Estou logo atrás de você. Não vamos. Não vamos. Tá muito tarde, hora de acabar, de dormir. Todo mundo descansar. Amanhã é sexta-feira. Ah. Hora de mimir. A mimir. Porém. Amanhã a gente termina o jogo já. Certo? Amanhã a gente termina o jogo. Eu aviso vocês no Twitter. A gente pega e faz até o final. Da onde a gente parou até o final. Porque eu não tô podendo estragar meu horário, gente. Eu demorei muito pra arrumar ele. Então, é melhor eu manter ele e amanhã a gente faz.